O primeiro guardião da chama. Há cerca de 1,7 milhões de anos, nas vastas savanas da África, vivia uma tribo de hominídeos conhecida por sua inteligência e destreza, chamada Kanar. Eles percorriam as barras em busca de comida, caçando pequenas presas e coletando frutas silvestres. Eram engenhosos e usavam ferramentas rudimentares para sobreviver em um mundo selvagem. No entanto, faltava-lhes algo poderoso, algo que apenas os mais corajosos entre eles ousavam se aproximar. O fogo. O fogo era misterioso, uma força indomável que causava tanto medo quanto fascínio. Sempre que a tempestade rugia e o céu era rasgada por raios, ele surgia, consumindo tudo em seu caminho. Kanar já havia testemunhado o calor e a destruição que o fogo trazia. Impiedoso, mas mágico, como uma fera selvagem que, se domesticada, poderia mudar tudo. Mas ninguém jamais ousara tocar a chama. Haka, um jovem caçador da tribo, dizia que o fogo era obra dos deuses furiosos e qualquer um que tentasse controlá-lo seria castigado. A tribo, imersa em respeito e temor, mantinha distância sempre que o fogo surgia. Uma grande tempestade. Em uma noite fatídica, uma tempestade colossal caiu sobre a savana. Raios cortavam o céu e o vento rugia como nunca antes. Em meio ao caos, um raio desceu com um estrondo atingindo uma árvore seca no coração do vale onde Kanar e sua tribo acampavam. A árvore começou a arder, uma torre de luz laranja e vermelha que iluminava o escuro da noite. Os membros da tribo, apavorados, buscaram refúgio em cavernas próximas, observando de longe enquanto o fogo devorava a vegetação ao redor. Mas Kanar, sempre atento, viu algo diferente. O calor e a luz iluminavam a escuridão ao seu redor. Enquanto os animais fogem em pânico, o fogo permanece no lugar, como uma fera sob controle. Talvez, pensei Kanar, o fogo não fosse apenas destruição. Talvez pudesse ser um aliado. A decisão de Kanar. Quando a tempestade finalmente se acalmou e o amanhecer surgiu, a árvore ainda soltava fumaça e restava um pequeno foco de brasas. Os membros da tribo mantinham distância, mas Kanar se mudou. Agachado, ele observava as brasas quentes, sentindo o calor que ainda emanava da madeira queimada. Aquele calor poderia aquecer seus corpos nas noites frias e iluminar as sombras que escondiam os predadores. Com uma ideia ousada em mente, Kanar pegou um galho seco e, com cautela, tocou as brasas. Para sua surpresa, o galho pegou fogo. Ele pediu a tocha improvisada, vendo a chama dançando ao vento. A tribo observava incrédula. Ninguém jamais chegara tão perto do fogo e saíra ileso. O que antes era um temor, agora se revelava como uma possibilidade de transformação. A primeira fogueira, com o apoio de alguns membros mais jovens e curiosos da tribo, Kanar reuniu galhos e túmulos. Juntos, eles acenderam cuidadosamente uma fogueira ao redor da árvore queimada, com paciência, através que poderiam manter o fogo vivo, alimentando-o com mais madeira, e o calor os protegia do frio noturno. Pela primeira vez, a tribo não precisa ter as longas noites escuras. O fogo, agora dominado, tornou-se o centro da vida da tribo. Eles passaram a cozinhar pequenas presas, tornando a carne mais macia e fácil de digerir. E a fogueira se tornou uma defesa eficaz contra os predadores da savana. A lenda de Kanar. Com o passar dos anos, Kanar ficou conhecido como o guardião da chama, aquele que havia dominado a fera do céu. A fogueira tornou-se um símbolo de sabedoria e proteção, e a tribo próspera. Outros grupos de hominídeos, atraídos pelo brilho à distância, aproximaram-se e aprenderam os segredos do fogo, levando o conhecimento além do vale. Por gerações, a história de Kanar foi contada ao redor das fogueiras. Ele não foi lembrado como o mais forte ou o mais veloz dos caçadores, mas como aquele que ousou enfrentar o desconhecido e transformá-lo em uma ferramenta de sobrevivência e progresso. Assim, o fogo, antes de um temor, uma força selvagem, tornou-se o aliado mais importante da humanidade, conduzindo os primeiros passos da civilização e dando à espécie humana
o poder de moldar seu próprio destino.